Olá galera, começando mais um vlog e no final do vlog da semana passada eu falei que eu tinha começado a ler um outro livro, né? E como o livro era muito grande, não ia terminar naquele vlog. Então estou continuando esse livro aqui nesse e é Quando a Luz Apaga do Gustavo Ávila, que é o mesmo autor de O Sorriso da Hiena. Eu já li esse livro, eu falei aqui, eu acho, eu devo ter falado. Mas faz tempinho que eu li, faz mais de um ano. E gosto muito da escrita do autor, eu gosto da forma como as investigações são conduzidas, mas eu tô bem no início, eu tô em 19%, eu acho. Tá, não é tão no início, falta 8 horas e 10 do livro pra ler, então é um livro grandinho. Tô pra começar o capítulo 9. E a história é que existe. Aqui é o mesmo policial, né, o mesmo detetive do Sorriso da Hiena, que se chama Arthur. Ah, esqueci o sobrenome dele, mas tá. E ele meio que tá de férias, mas. Quer dizer, ele tá de férias, mas ele decidiu investigar por conta própria um caso que a polícia não tá dando muita bola, que são desaparecimentos de moradores de rua. Então, assim, a gente tem um ponto de vista do Arthur, que é o detetive, a gente tem o ponto de vista de um cara que eu acho que chama Rodolfo, que ele é diretor de um abrigo para moradores de rua, esses abrigos que os moradores podem ir passar a noite, tomar banho, comer e tal. E então esse cara deu pelo desaparecimento de um dos moradores de rua, assim, que ele conhecia, né? Outro ponto de vista, ou pelo menos o que a gente vê de acordo com a polícia, é um morador de rua que deu falta pelo desaparecimento do amigo. E assim, ninguém deu muita bola, mas o Arthur tá investigando a partir desse relato. E também tem o ponto de vista de uma pessoa que a gente sabe que é o assassino, mas a gente não sabe quem é essa pessoa. E ele se caracteriza de muitas pessoas diferentes, usando prótese no rosto e tal, e ele sai pra caçar moradores de rua, mas a gente não sabe o que que ele faz com essas pessoas, com os corpos, não dá para saber assim ainda, e a gente não sabe a identidade dessa pessoa. Então, é esse o livro. Eu falei no vlog passado que eu tô achando assim a escrita um tantinho lenta por causa das descrições e tudo, mas eu tô gostando bastante, eu consigo visualizar bem. Então, eu acho sim que eu vou gostar bastante desse livro. Se alguém já leu, comenta aqui pra mim. Quero saber o que vocês acharam. E acho que dentro desse vlog mesmo eu termino. Hoje é domingo e quando que eu gravei a atualização para esse vlog da última vez? Talvez terça, talvez quarta. Talvez quarta, né? Sei lá. Bom, continuo lendo Quando a Luz Apaga do Gustavo Ávila e não falei mais nada porque não tinha lido tanto desde a última vez que eu atualizei vocês, que foi logo que eu comecei o vídeo, eu acho, que eu comecei o livro, né? E na quinta-feira eu passei o dia todo viajando, né? Voltando pra cá, peguei o ônibus e tal. Na sexta-feira eu cheguei aqui, então acabei focando em outras coisas, não li muito. No sábado também fiquei o dia inteiro fora, também não li. Mas na quinta-feira, na viagem de ônibus, eu li até mais do que eu esperava. E agora, no conjunto todo, eu tô em 60% do livro, faltando 4 horas e 15 para terminar o livro. Aí, como vocês já sabem, essa é a capa. E eu tô gostando muito. Eu não lembrava que o detetive principal, né, dessa história, ele tem síndrome de Asperger, acho que é assim que fala. Então, ele não pega ironia, né? Ele entende as coisas muito literalmente, ele fala as coisas muito ao pé da letra mesmo. Mas ele é um ótimo investigador, ele é ótimo no trabalho dele, isso não interfere.
só tem essas questões, essas interações sociais que são interessantes de ler, pelo ponto de vista tanto do que as pessoas quando falam com ele, né, quanto dele mesmo, das percepções que ele tem ou coisas que ele não entende, tipo, ah, a pessoa falou X coisa e Arthur não percebeu a ironia, sei lá. Então, é interessante ver isso, mas ele, de qualquer forma, né, independente, é ótimo no trabalho dele. E a investigação está muito boa. O que que eu posso falar para vocês? Nessa altura, a gente já descobriu quem é o assassino, mas a gente ainda não entendeu motivações, não entendeu como exatamente ele tá fazendo certas coisas, né? O porquê ele tá fazendo certas coisas. E o que que alguns personagens que estão aparecendo com frequência nessa história têm muito a ver. Então, eu ainda acho que a gente não sabe toda a verdade, né? E tudo. Claro, tá em 60% do livro, então ainda falta história. Mas eu tô gostando demais. Então, eu queria muito terminar até o fim do vlog. Vamos ver. Acho que dá. Acho que dá. Segunda-feira, aqui, logo após o almoço. E ontem eu li, eu acho que dois capítulos, ou um capítulo e uma parte do segundo. Tinha ficado tarde já. Tô em 63%, falta 3 horas e 49 para ler. Porém, meu Kindle tá com 16% de bateria, então acho que ele não vai durar um bom período ainda de leitura. Eu vou ter que carregar hoje. Mas nesse um capítulo que eu li, né, o primeiro que eu li ontem quando eu peguei, já revelou uma boa parte do plano aí, né, do que tá acontecendo, que esse criminoso tá fazendo. Na verdade, a motivação exata ainda não aconteceu, mas a gente já conseguiu perceber a ligação de outros personagens aleatórios que tinham aparecido e que não tava dando para entender bem qual era o papel deles. Mas agora deu para entender. E esse livro fala muito do mundo do teatro também, de atores e maquiagem e tudo. Então é um assunto que eu gosto muito. Se vocês não sabem, eu fiz teatro na escola por muitos, muitos, muitos anos. Gostava demais. E informação completamente aleatória, né? Mas tá muito interessante. Juro, eu queria muito conseguir terminar hoje. Porque eu vou ter que editar o vídeo hoje já, para poder lançar amanhã. Só que eu não posso parar por quase 4 horas só para ler. Hoje não vai rolar. Tô pensando se eu vou conseguir finalizar amanhã de manhã. Vamos ver como o dia vai e que horas eu termino todas as outras coisas que eu tenho que fazer. E aí, eu volto para daí finalizar ou não, dar mais uma atualização antes de finalizar para vocês. Hoje é terça-feira, no fim, não terminei o vlog ontem, mas eu achei que eu ia ter tempo de terminar de ler o livro e não deu. Então eu vou finalizar esse vlog agora. Eu tô gravando aqui outros dois vídeos que vocês pediram, ainda que vão sair nesse final de ano. São listas. Digam aí o que vocês acham que é. Um deles já vai sair, se não no final dessa semana, no início da semana que vem. E é isso, gente. Eu tô lendo e eu tô gostando muito de Quando a Luz Apaga. Tá bem interessante, tem muitas coisas acontecendo. Quero muito saber como vai ser o final e como certas coisas vão ser explicadas. Mas não vou terminar esse vídeo e então vou no próximo vlog, vocês vão ver que eu vou ter terminado Quando a Luz Apaga. É o próximo que eu vou pegar, vai ser esse aqui. Apples Never Fall, da Liane Moriarty, que é a escritora de Big Little Lies. E esse livro aqui já tá traduzido como, eu acho que, Caso de Família, Segredo de Família. Segredo de Família, acho que é. Vou colocar a capa aqui pra vocês. Mas esse é o próximo que eu vou pegar, que é o próximo que eu tenho físico, né? Aquele Forensics ali que ficou. Vocês viram em outro vlog que eu, né? É um outro livro, é um outro tipo de livro, não assim pra entretenimento. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixem seus comentários, seus likes, se inscrevam no canal, chamem pessoas para se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Beijão!